Amor! Amor! Fala, Satanás! Eu te amo! Vem cá, miserável! É desse jeito que tu me ama, é? É desse jeito, é? Olha! É desse jeito que tu me ama, é? Sem nada no armário? Sem nada na fruteira? É desse jeito que tu me ama, é? É desse jeito que tu me ama, você tem? Deixa eu ver com o meu cu. É desse jeito, é sem nada, sem fruta, sem verdura, sem nada. Tu quer guerra ou tu quer Gaia? Gaia! Fala! Gaia!